fedor. Você tá bem? Tô. Mas antes isso aqui teria me matado. Vamos ao mesmo tempo, tá? Pode deixar. Isso! Thank you.
Eu vou recusar o abraço. Você não se feriu, né? Não, tô bem. Pega a alavanca. Espera aí. Tá, a gente consegue. Tá, vamos ao mesmo tempo. Ah, tá bom. Mais uma vez. Dessa vez vai. Já! Tá! Pode deixar. Isso. Mas antes isso aqui teria me matado. Vamos ao mesmo tempo, tá? Que fedor. Você tá bem?